Assert. Meu amigo, na boa, vai se fuder, vai. O senhor também. Olha, nossa, que lixo que você é, hein? Chefe. Certo, não vou enfrentar ninguém aqui porque não tem necessidade. Tudo bando de palhaço. Ou, calma, cara. Olha, você vai ter que esperar a sua vez, filhão. Você vai ter que esperar eu abrir a porta, amigo. Ah, ali, ele conseguiu socorro. Duvido se você me acertar aqui, seu lixo. Não, não. Oh dear. Another dogged contender. Welcome, unkindled one. Purloiner of cinders. Mind you, the mantle of Lord interests me none. The fire linking curse. The legacy of lords. Let it all fade into nothing. You've done quite enough. Now have your rest. Vocês. Impressionante, vocês não esperam, né? Você fazer esse golpe. No rabo, hein? Por nada não, ficou feio pra você. Oh, dear brother.
vai se intrometer. Ai, meu Deus. Olha só quem morreu. Deu tempo de subir no seu irmãozinho? Filha da puta. Acho que já podemos ir pro último chefe. Nossa, que merda é essa? Tava renderizando. Nunca vi esse jogo renderizar. Até parece que eu vou deixar você me acertar. É mais logo. Não deixou nada. Aí, filhão, corta não. Do jeito. Bem.
A graça toda. Ah, pronto. A filha da puta lá. Uau, que porco, ô louco. Nossa, que vaca. Como é que ela não explode? Tá deitando. Só o peso dela deve foder com tudo isso. É um lixo, hein? Caramba. O teto caiu, esse otário morreu. Vou pegar o item dele. Escutadeira do Deus.
Que Deus, hein? Usar um escudo de madeira. Noble Lords of Cinder. The fire fades. And the Lords go without thrones. Surrender your fires to the true heir. Let him grant death to the old gods of Lordran, deliverers of the first flame. Fornalha da primeira chama. Ah, então foi aqui. Não tô vendo nada. Pô, que escuridão chata. É ali. Aquilo ali lembra Bloodborne. Uma lua.
first flame quickly fades. Darkness will shortly settle. But one day, tiny flames will dance across the darkness. Like embers linked by Lord's Pass. Ashen One, hearest thou my voice still?